2019 está chegando. Eu queria agradecer a todos os nossos servidores que contribuíram enormemente para a gente construir uma Serra Talhada cada vez melhor. Desejo a todo o nosso povo do campo, povo da cidade, um feliz ano novo, repleto de amor e muita paz. Vem junto com a gente construir uma nova Serra Talhada. O futuro é aqui.